trabalhar com Postgres. E aí ele comentou que eu estava usando SQL e não Postgres, né? Um ponto que tem que ficar claro, pessoal, que o SQL é a linguagem. Então, sempre que eu estou usando a linguagem, eu tenho que ter do outro lado, né, um gerenciador de banco de dados. E aí, quando a gente fala em gerenciador de banco de dados, normalmente a gente pensa nesses grandes softwares, como software tipo o Postgres, ou MySQL, ou MariaDB, ou Oracle, que são sistemas que rodam em servidores, né? Mas, para aplicações pequenas, né, a gente pode usar o que chamamos de banco de dados embutidos. Então, tem o SQLite e tem algumas variações derivadas da SQLite. E aqui eu acabei optando, nesse semestre, a usar um dessas variações, né, porque você não precisa de instalar um outro software. Você apenas com Java ali, baixa a biblioteca, tem no driver, você já tem ali no driver o banco de dados. Mas não é um gerenciador de banco de dados. É algumas rotinas muito simples para salvar um dado no arquivo e recuperar. E que tem ali uma camada ali que ele permite executar código SQL. Só que tem algumas limitações, transações, coisas do tipo, ele não dá suporte. Ele não é um banco de dados, por exemplo, multi-usuário. Um banco de dados monousuário. Então, é algo bem simples, mas que evitaria vocês ter que instalar um gerenciador de banco de dados. Mas a gente pode experimentar, né, migrar essa aplicação nossa para o Postgres. O que que a gente precisaria, né? Vou criar aqui um pacote, que ele está fora de pacote. Eu vou carregar para cá. Aí, pessoal, quando a gente cria aqui no Eclipse, né, um pacote e manipula por aqui, ele mesmo já coloca lá, né, a informação do pacote, né, no cabeçalho aqui. Então, usando uma IDE, ela facilita bastante. O que que eu quero fazer, pessoal? Eu quero migrar para o Postgres. Eu estava usando um banco de dados, o Derby, um banco de dados escrito em Java, só um arquivinho praticamente, né? Mas que ele consegue implementar a interface lá do JDBC. Então, se eu quero mudar para outro banco de dados, em que arquivo aqui que eu vou precisar de mexer? Em qual arquivo? Eu consegui fazer, quer dizer, eu fiz o meu direto no Postgres. Aí Certo. eu troquei aquele arquivo da library que foi usado para adicionar o Derby. Aí eu Isso. adicionei o dele do Postgres Certo. para eu poder utilizar. Qual que é o nome? Da library. Na Tá, library. o Luiz. Ah, certo. Não, Luiz Felipe, que quer saber se não. O Drive do Postgres. A gente só muda só a Libre, a biblioteca lá, ou muda mais alguma coisa? Mas, e também na E aí conexão, tem eu que tive que colocar colocar o driver, o link do drive, e a a rota que o URL. senhor criou. Assim como a Beleza. senha do seu banco de dados A senha e o e usuário. o usuário, que Ah, tem beleza. acesso àquele banco de dados. É, isso mesmo. Então, aqui, olha, que agora eu estou usando aqui o Derby, né? Então, se eu coloco aqui, por exemplo, eu quero usar o Postgres SQL. Aí esse Postgres, e pior que eu não sei qual que é a senha do meu Postgres, eu botei a senha padrão. A Postgres, minha Postgres. eu tinha colocado em diferente, aí eu fui e troquei para não ficar a É. minha senha. Aqui, né, pessoal, assim, numa aplicação real, a gente não coloca senha usuário no arquivo fonte, né? Mas aqui é só para a gente poder brincar. Então, eu tenho que o Postgres, aí, só que no caso do Postgres, eu tenho um servidor, né? Então, eu posso passar para ele aqui, né, agora, qual o servidor, qual o IP, né, onde que está essa máquina. No caso, é a minha máquina local, né? Então, é local, localhost, né? Então, host Aí, local. se tiver colocado em uma porta diferente, aí coloca a porta aí também. Ah, isso mesmo.
Então, por exemplo, ele pega a porta padrão, né? Que acho que não sei se é 54, 32, sei lá. 5432. Isso. Aí, por exemplo, se caso você tenha instalado uma porta diferente na hora que você instalou, ou você tenha dois bancos de dados Postgres, cada um instalado numa porta, você pode colocar aqui a porta. É, aí eu vou colocar aqui, acho que vou chamar no banco de dados, tem que banco de dados, agenda mesmo. Então aqui é o banco de dados que eu não tenho lá, né? E aí eu posso colocar aqui o usuário, eu não lembro. Aqui que vai dar problema. Só que acho que eu não lembro. Mas eu normalmente eu não mudo, eu só boto o password mesmo. É só para dar aula mesmo. Eu não crio nada diferente, não. Então, só mudei aqui a URL, né? Então, eu coloquei lá o usuário e o password nessa string. E eu vou tentar rodar, né? Então, nesse meu caso aqui, vai dar qual o problema? No driver, né? Eu não tenho driver para o Postgres. Acho que eu não baixei. JDBC. Então, vocês sempre têm que baixar o driver. Então, vou baixar o driver aqui. É, download. Eu tinha até baixado, tá lá. O dia eu baixei, né? A memória já não permite mais. Então eu tenho que ir lá agora colocar essa biblioteca. Aqui, pessoal, né, eu falei com vocês, né? Quando a gente está trabalhando com Java, provavelmente, se vocês tiverem uma empresa trabalhando com Java, vocês não vão estar usando, talvez, o projeto Eclipse. Provavelmente vocês vão estar usando o Maven. E quando a gente trabalha com Maven, eu tenho aqui, acho que um código aqui, com Maven. É aqui. Quando a gente trabalha com Maven, tem esse arquivo aqui, .xml, aqui que a gente coloca as dependências, né? Então, a gente coloca as dependências aqui e aí ele baixa para a gente. Modo similar para quem conhece o JavaScript, né? Usando package.json. Então, a gente não precisa se preocupar, porque ele mesmo vai baixar, ele mesmo coloca numa pasta padrão lá, né? E aí, se você tem vários projetos, no primeiro projeto, ele vai demorar um pouco porque vai ter que baixar todas as dependências. Se o segundo projeto que você estiver trabalhando compartilhar as dependências, normalmente é isso que acontece, né? Aí você já tem essas bibliotecas baixadas, né? Não tem que ficar entrando nos sites, igual eu fiz aqui, para baixar. Nem ter que configurar aqui, né? Então, buildpath. Aí eu tenho aqui as libraries. Aí eu vou adicionar aqui documents. A dev eu posso apagar, mas eu não vou apagar, vou deixar aí. Se eu mudar de ideia, eu posso voltar. Beleza. Só que aí, agora, que erro que ele deu aqui? Agora já, pelo menos já executou, né, pessoal? O que que está reclamando? Que não existe. Tem que criar o banco de dados. Tem que criar o banco de dados. É, então provavelmente ele a senha é aquela mesma. Então a senha é aquela mesma. O primeiro erro que ele ia dar era com relação ao banco de dados. Então vou criar um banco de dados, chamar ele de agenda, né? Que é o nome que eu coloquei lá. Minha agenda. Query tool. E aqui eu tenho que criar agora a tabela. Eu posso criar a tabela aqui usando até o wizard do próprio Postgres aqui. Aqui, por exemplo, né, pessoal, esse pgAdmin 4, ele é em Python, né? Por exemplo, se você tiver com Python, se o Python tiver algum problema, por exemplo, você pode ter o pgAdmin não funcionando, né? Por isso, quem programa em Python é importante o cara sempre trabalhar com aqueles ambientes isolados, né? Eu tinha o SQL lá, não tinha? Não. Botei direto no código, né?
preguiça aqui. Eu posso criar a tabela aqui também via meu código aqui, né? Só que nesse contato aqui eu já comentei, né? Eu vou. Eu vou criar a tabela antes. Acho que é mais fácil eu escrever aqui do que ficar Ctrl-C, Ctrl-V, né? Eu criei foi uma entidade para rodar só uma vez e fazer isso via código. Não, é uma boa ideia. Aí eu descobri a existência do if not existe, aí fazer. Sim, dá para checar, né? Dá para checar se existe a tabela, se existe o banco de dados, e aí ele só executa aquela parte que ele já não existia. E aí, evita, por exemplo, se você manda uma aplicação para uma pessoa, sabe? Se aquele servidor, né, por exemplo, um ambiente que você tem um servidor, você tem um administrador de banco de dados, né? Então, provavelmente aquela tabela vai ser criada por esse meio. Aqui você pode colocar, definir correto, né, por exemplo, será que o varchar 30 aqui é o melhor que poderia usar para esse tipo de dado, né? Então, montar esse banco de dados, né, talvez não seja a tarefa do programador, né? Mas para aplicações simples, principalmente nesse caso que eu estava usando o Dev, o certo é isso, né? Porque você não vai instalar lá uma interface gráfica para você acessar o banco de dados, né? Porque você quer só mandar a aplicação para o cara e o cara poder executar aquela aplicação. Então, eu criei aqui a tabela, né? Eu criei a tabela, então provavelmente agora as coisas já devem funcionar lá, né? Vamos ver, né? Então, vou rodar aqui agora. Beleza. Aí, nesse caso, só tem Maria, né? Porque naquele código que eu tenho lá, eu estou adicionando a Maria, né? Não tinha lá o Sérgio nem nada. Então, observar aqui, pessoal, que no meu código eu não tive que mexer nada, né? Eu saí de um banco de dados simplesinho aqui, o Dev, fui para o Postgres e não tive que mexer nada no meu código. Assim, por exemplo, a implementação do DAO, o adiciona, o recupera, ficou idêntico. Não mexi nada nisso. Entenderam? A importância Sim, de você. E aí vocês, aí dá para entender, porque quando a gente fala de herança, a gente está muito ligado. Teve até um aluno que comentou, não sei quem falou, né? Ah, que polimorfismo aí tá misturando com o conceito de herança. Mas quando a gente pensa em herança, a gente pensa muito naquela questão do reuso. Ah, eu tenho uma classe que implementa um monte de métodos, e aí eu quero uma subclasse que reaproveita, né? Vai aproveitar esses métodos que estão implementados na superclasse. Mas quando você tem interfaces, né, igual a gente tem aqui, essas interfaces que tem apenas assinaturas de métodos, não tem implementação, você não tem reuso aqui. Aqui a gente não tem reuso. Quando eu vou lá e crio uma classe concreta que implementa o Connection, eu não estou fazendo isso para ter o reuso das coisas que estão implementadas aqui. Mas eu estou fazendo isso para depois eu poder utilizar, por exemplo, uma outra aplicação, Drive Manager, e poder trocar a minha implementação sem ter um impacto na minha outra aplicação, né? A outra aplicação que está usando. Então, você tem uma aplicação que só enxerga as interfaces e você pode, em outro ponto, instanciar as classes concretas. Então, quem está instanciando as classes concretas aqui nesse JDBC, então é uma arquitetura assim, muito bem feita, né? A gente pensa na arquitetura baixo nível, né? Arquitetura de classe. Né? Você tem aqui uma URL, uma string. Essa string podia estar salvo no arquivo, no properties, no XML, pode estar salvo em qualquer lugar. Você troca essa string
Esse Drive Manager, ele sim, ele vai ter que conseguir, a partir dessa URL, instanciar uma classe concreta de como. Se eu mandar aí para mim aqui o. Ele vai adicionar a nova Maria aqui, pessoal, mas. Tem problema. Será que ele imprime? Ah, eu tô doido, eu coloquei de novo. A ideia que era para imprimir. Para ver se ele imprime aqui o tipo. Ah lá, olha. Então, eu mandei ele imprimir aqui, por exemplo, o connection, né? Eu declarei o connection como um objeto do tipo dessa interface aqui, connection, né? Mas a instância dele, qual que é a instância? Olha, a instância é essa aqui, ó. PostgreSQL JDBC PG Connection. Então, essa que é a classe concreta. Não é o Connection. A classe concreta é o PG Connection. Então, esse com aqui, alguém, né, esse Get Connection, conseguiu, através dessa URL, instanciar uma classe concreta desse PG Connection. Só que o meu código não sabe nada disso. Meu código, ele está preocupado, né? Só com. Eu tenho lá a URL. Só copiar a outra URL aqui para poder. Copiar. Então, troco a string aqui, a informação. Carrego. Olha, agora ele já tem esse aqui, ó. Então, a implementação é esse embedded connection. Então, essa que é a classe concreta agora. Entenderam, pessoal? E a instanciação desses objetos concretos estão escondidas aí para a gente. A gente não, eu não instancio um cara embedded connection. Eu instancio um. Eu defino o com como tipo connection, e aí o driver manager é responsável por fazer esse trabalho, né, de buscar o driver e instanciar a classe concreta. E aí, a partir dessa classe concreta, né, por exemplo, lá na frente, eu vou usar, por exemplo, o prepare statement. A partir de quem que me cria o prepare statement? O connection, que é aquela classe concreta. Então, aquela classe concreta, quando ela recebe aqui para retornar um statement, ela vai retornar um statement de que tipo? Ah, um statement do tipo embedded, sei lá, embedded statement, eu não sei o nome da classe, talvez seja isso. Será que a gente acha esse código aqui? GitHub. Deve estar lá no GitHub. Eita, GitHub. Interessante, cara. Muito certo aqui com esse cara. Tá, qual é o nome? É, Dev Implementation. Aqui. É que esse projeto aqui é um projeto meio, ele tem. É, não sei. Ele procurar depois. Depois eu queria só mostrar a classe, para vocês a classe concreta, né? Implementando a interface e fazendo a. Implementando cada um desses códigos aí. Agora tá um pouco mais claro para vocês, pessoal, a ideia de interface, de polimorfismo, essa questão de sobrescrita. Só misturando uma linguagem com a outra, só acho que eu nem vou responder a sua pergunta.
PHP é bem parecido, né? É, o PHP, cara, pior que assim, eu não tenho acompanhado mais o PHP. Para mim, o PHP 5 ainda é novidade, né? Então, porque o PHP, ele embutiu, assim, depois, até o 5, começou a embutir a ideia de orientação objeto, né? Eu acho que hoje em dia o PHP está bastante orientado a objeto. Ah, ele era E. funcional. Oi? Ele era funcional, o Não, paradigma não. dele. Ele era uma linguagem de script. E ele não dava suporte à orientação objeto, né? E ele acho que ele. Eu não sei se ele sempre teve, tipo JavaScript, esse suporte a tratar as funções como valores de primeira classe. Mas funcional não é também. Hoje em dia ele tem bastante suporte com isso, então dá para a gente implementar bastante coisa no estilo funcional. Mas seria uma linguagem procedural, né? Então, estilo C, né? Então você tinha, no máximo, você tinha funções ali. Você tinha funções, você tinha while, tinha loop, mas você não tinha o conceito de orientação objeto. E a partir do Java, do PHP 5, eles incorporaram a ideia de orientação objeto. Só que ela continua sendo uma linguagem dinâmica. Não sei se ela tem também agora a ideia de tipagem também. Parece que eu vi que eles estão incluindo também. Mas aí, por exemplo, quando você tem uma linguagem dinâmica, talvez você não precisa ter montar toda uma interface dessa maneira, assim, né? Você consegue abstrair um pouco isso, né? Mas, de qualquer maneira, quando você implementa uma linguagem dinamicamente tipada, você passa um objeto para ela, você assume que aquele objeto tem alguns métodos. Então, você está assumindo que existe uma interface. Ele só não precisa ter isso explícito. Então, se eu fosse trazer essa implementação para o Python, por exemplo, eu poderia criar um PG Connection, um Embedded Connection, e esse PG Connection e esse Embedded Connection, eles não precisavam implementar explicitamente uma interface chamada Connection. Mas eu poderia, via documentação, falar, olha, o Drive Manager espera, né, um cara, e vai retornar um cara que vai ter um método chamado create statement, prepare call, prepare statement. Ele precisa ter esses métodos. Mas eu não tenho nenhuma segurança de uma interface dizendo, olha, realmente esse connect tem esses métodos implementados. E exatamente com essa assinatura. Então, eu acho que o PHP e o Python caem nessa mesma situação, né? De, por ser uma linguagem dinamicamente tipada, você não tem essa obrigação de implementar uma interface. Beleza? Então, queria perguntar mais alguma coisa, pessoal? Comentar? Só a questão das interfaces que o senhor falou, eu Hum. consigo criar interface, já falando já de outra linguagem, em Python, né? Acho que toda linguagem a gente pode criar essa, porque eu entendi mais ou menos como é a parte dos abstract methods lá, né? Das classes em abstrato. Então, essa parte das interfaces, ela não fica só para esse paradigma. Não, na verdade, ele é só desse paradigma, né? Orientado a objeto. Aí, por isso que eu estava olhando em PHP, porque é bem Ah, parecido, certo. eu achei bem parecido e também tá dando de fazer. Ah, certo. Bacana, É, bacana. o paradigma, assim, orientado a objeto, por exemplo, quando você programa em Python e PHP, você pode programar usando o paradigma orientado a objeto. Uma coisa que difere é com relação à linguagem ser dinamicamente tipada ou estaticamente tipada, né? Então, por exemplo, aqui a gente tem, né? Olha, tem a interface do PHP, aí a classe template, implements e template, beleza, né? E aí você tem aqui um bad implement. Aí você tem Por isso que eu achei que ela era mais parecida com Java. Por isso que eu disse que ela Não, era parecida. eles provavelmente, quando eles implementaram a orientação objeto no PHP, na época a linguagem que era
mas se usava na web era PHP e o Java estava surgindo ali. E o Java era sempre visto como uma linguagem mais segura do que o PHP, porque o PHP o cara podia, na época, fazer aqueles scripts, não seguia nenhum, não tinha nenhum framework, não usava nada de orientação objeto e tendia a ter um código ruim, né? Mas, por exemplo, cadê a quando você instancia um objeto? Esse exemplo aqui é mais eu estou mostrando algum exemplo, né? Vamos ver. O W3 curso. Então você. Ah, beleza, eu tenho uma interface aqui. Aí eu posso. Aí aqui, né, pessoal, aquele clássico exemplo de polimorfismo, né? Eu tenho o animal, aí tem um método aqui, makeSound, que vai ser um método abstrato. E aí eu posso implementar esse cara aqui. Depois eu posso executar o makeSound. Então, o legal do W3 Schools é, né, que a gente pode brincar aqui e experimentar o código, né? Não precisa nem de ir lá para o replit. Beleza, né? Só que. Aqui ele assume isso, né? Mas, por exemplo, se eu crio aqui uma classe. Uma classe cachorro. Eu não vou implementar nenhuma interface e vou criar um método aqui. Então, provavelmente isso aqui não é problema. Eu não sei muito PHP. Então, provavelmente isso aqui não é problema, porque, de qualquer maneira, eu posso criar um método makeSound. Não tem nada a ver. Beleza. Mas, aí, por exemplo, eu posso instanciar um cachorro. Animal 2 também vai funcionar normal, não tem nada de diferente aqui. É, beleza. Só que aonde que a gente pode ver a diferença com relação aqui? É como é que define uma função? Alguém sabe rápido aí como é que define uma função em PHP? É function? Não lembro mais. Já programei em PHP, não lembro. Alguém lembra? Eu acho que é function mesmo, só function na frente. Mas não me lembro também, não. Function. É, Não lembro, teste. não. Vamos ver Só aqui. que. Não, não é, não tem nenhum problema a gente consultar, né? PHP function. Então, a gente sabendo programar, sabendo os elementos, né? A gente só cria. Então, aí que é o problema, né? Por exemplo, na hora que eu defino uma função, né? Quem ela vai receber pode ser de qualquer tipo, né? Então, por exemplo, aqui. Vou criar uma função teste. Aí, os argumentos sempre é. E aí eu vou aqui, eu faço a make sound. Vamos ver se. Vamos ter muito PHP, o PHP mudou muito, né? Mas beleza. Então vou passar. Para teste, ops, tirar só o mix sound aqui. Teste animal. Então, pessoal, a gente pode programar orientado objeto, pode programar em Python, PHP. Só que também eu posso programar procedural puro, né? Vamos ver aqui se vai funcionar do jeito que eu espero. Aqui provavelmente o ponto e vírgula, né? O que foi, pessoal? Alguém sabe aqui? É Nesperk Test, sintaxe erro. Aqui é o meu problema de não saber. Ah, só que aqui eu tenho que botar ponto e vírgula também? Beleza. Agora, pessoal, o que que eu. Observe aqui, pessoal, que é importante. Que é importante, olha.
Eu posso, né, criar uma interface bonitinha e fazer isso, né? Implementar o Animal e tudo. Só que, se numa linguagem dinamicamente tipada, né, eu não sei se o PHP hoje em dia ele tem essa questão do estático para fazer checagem, alguma coisa, se tem isso já incluído. Mas, mesmo que ele tenha incluso isso, provavelmente ele continua sempre trabalhando de forma dinâmica, né, que eles não vão proibir, porque aí você quebra um monte de aplicação. Mas olha a diferença, pessoal. Isso aqui é importante para a gente ficar claro essa ideia de da importância, a diferença de linguagem estaticamente tipada e dinamicamente tipada, e por que que faz muito sentido a gente ter interfaces lá em linguagem estaticamente tipada. Aqui é meio que opcional. Melhora, talvez, a gente entender o código, tudo. Vocês entenderam, pessoal, que eu não preciso dessa interface para que esse código aqui eu possa passar. Ah, não, é que eu fiz gato, né, pessoal? Vocês nem me falam que eu fiz gato aqui. Vou botar o cachorro aqui, mas não vai. O cachorro eu vou botar o uau, né? A marca cachorro em inglês não faz uau, não, né? Como é que ele faz? Uf. Ó, miau, uau, uau. Agora, se a gente fosse fazer isso aqui em Java. Estão prestando atenção, pessoal? Isso aqui é importante, porque assim, esse conceito, a gente vai falar de interface gráfica, mas isso aqui é um conceito que eu acho que é um pouco mais confuso mesmo, né? Porque vocês vão procurar, por exemplo, ah, estou num paradigma tal, vou para outro, ou estou numa linguagem tal, vou para outra linguagem, a gente vai procurar esses elementos. Eles podem estar lá, mas é diferente, né? Então, aqui, se eu criar agora um outro animal aqui, tem cat e cachorro, né? Em inglês ou em português? Vou criar aqui, que animal aqui? Um boi. E agora eu coloco aqui, e aí poxa, eu escrevi errado aqui. E aí eu vou criar um outro animal. Eu vou passar esse animal para essa função. E aqui, pessoal, quando que vai dar esse erro? Ele consegue checar esse erro em tempo de compilação? Porque o PHP ele é interpretado, mas de qualquer maneira, ele pega esse código e ele gera uma representação intermediária, né, para executar. Ele usa byte, hoje em dia ele usa bytecode, ele tem inclusive o que tem o PHP mais novo, já está implementado aquela ideia de JIT. Ele até compila mesmo o código para código de máquina. Só que na hora que eu executar isso aqui, olha, ele deu mu aqui. Ah, o PHP não tem distinção de letra maiúscula, pessoal? Não é sensitive case? Alguém sabe, hein? Tá pensando nisso, não. Eu não sabia disso, não. Aprendi agora. Não lembrava disso. Não é sensitive case, não, né? Agora, Olha aí, deu muito erro aqui. ele rodou e não deu nenhum erro de execução aqui, né? Mas eu acho que talvez no ambiente real aqui ele estaria um erro aqui. Mas observe que ele imprimiu o uau, miau, mas não imprimiu, né, o mu. Porque ele não tinha essa função. Né? Mas eu acho que aqui porque ele não. Eu acho que não está capturando, né? Não está capturando esse erro, né? Não está capturando. Talvez ele está jogando fora aquele erro ali. Mas agora. É isso aqui, né? Então, pessoal, estou atrasando aqui o conteúdo, mas eu acho que isso aqui é importante. Por isso que é importante vocês trazerem coisas para a gente poder conversar mais, né? Isso não é trivial essas coisas, né? Então temos que entender melhor, né? Aqui. Ó. Beleza, aqui, olha, ele deu um erro aqui, ó. Miau,
ao, ao, ao. E aí, na hora que ele ia executar o outro, olha, ele deu um erro. Porque ele não achou esse método boy make sound. Mas isso aqui. É porque foi executado, olha, pessoal. Se eu comentar isso aqui, se eu comentar, não, né? Eu coloquei aqui uma condição que não é executada. Eu mando executar esse programa, ele funciona. Ou seja, ele gerou o bytecode normal lá para rodar, gerou essa representação intermediária para interpretar, e ele não consegue checar isso, porque não tem definido aqui o tipo. Dessa forma que eu implementei. Eu não sei se no PHP mais recente, eu acho que no PHP mais recente dá para a gente trabalhar como se ele fosse estaticamente tipado. Aí faz sentido a gente trabalhar com interface. Faz sentido assim, a gente é obrigado a trabalhar com interface. Se a gente faz isso no Java, e aí, legal que a código é muito parecido, né, pessoal? Fizeram bem parecido mesmo. A gente pode até copiar e colar. Public void faltou parênteses ali no mil, sabia? beleza. Aqui já fica claro, por exemplo, que se eu quisesse criar, igual eu fiz lá, uma função qualquer que recebesse, eu tenho que falar que tipo que ela recebe, né? Se eu coloco que ela recebe um gato, eu posso. Ah, eu mudei lá. Esse não tá, né? A mesma que eu faço. Mas é isso. Aqui está dando esse, mas acho que está doido aqui. Eu copiei lá, ele não tinha atualizado ainda. Então aqui, né, eu posso pegar test.make sound. Ele é uma interface, não sei, eu até criar aqui. Animal. C é igual a new cat. E eu vou lá e mando teste e mando esse animal para lá. Esse teste ele espera um gato, né? E aí, teste.makefounder. Ah, eu aqui atinei. Aí ele já reclama aqui, porque eu declarei ele como animal, né? E ele, na verdade, eu estou esperando um gato. Eu não posso passar. Nem todo animal é um gato. Então eu não posso passar, ele está olhando o tipo, né? Então eu poderia se declarar esse cara como um gato. Aí eu posso passar para lá. Se eu declaro ele aqui como um animal, aí beleza, eu posso declarar ele aqui como animal e posso passar. Porque o gato é um animal. Então eu posso criar um gato, como eu posso criar um dog. E posso passar um dog. E aí eu passo aqui
Então, eu tenho esse cenário que, olha, a função teste, ela está recebendo. Vou passar até o tipo aqui direto. Fica bem claro. Uma hora eu estou mandando para ela um gato, outra hora eu estou mandando para ela um cachorro. Esse teste está funcionando, né, está recebendo instâncias de diferentes tipos, né? Recebendo instâncias de diferentes tipos. Porém, né, essas instâncias de diferentes tipos estão relacionadas ao mesmo supertipo, que é animal. Eu não posso passar um outro cara que não seja um animal. Entendeu? Deu para ver a diferença, pessoal? Agora, assim, sintaticamente, é idêntico. Sintaticamente é idêntico. Mas aqui no PHP, eu não preciso daquela interface. Eu não preciso daquela interface. Basta que eu, de forma, de modo formal, eu implemente esses caras aqui. A linguagem, para a linguagem, não faz diferença lá. Miau, au, au, mu. Então a linguagem ela não tem como ela garantir isso, diferente do Java, que consegue garantir isso em tempo de compilação. Então, se eu chego aqui e coloco um nome diferente aqui, né, make sound, estou vindo lá do Python e estou querendo usar o underscore, né, Klebs? Ele não vai compilar esse código. Por quê? O dog não é um animal. Porque ele não implementa o make sound. Eu criei um outro método aqui, então eu não posso. Né? Eu posso até criar esse método com o underscore, mas eu tenho que implementar esse aqui de cima. Eu tenho que sobrescrever esse cara. Conseguiram ver a diferença, pessoal? Deu de entender, professor. Agora sim, essa parte ficou mais clara, porque eu pensava que no próprio essa parte de interface, na verdade, é só para seguir no PHP, é só para seguir um padrão de projeto, né? Seria mais ou Isso. menos isso, né? E aí quando fica mais claro para a gente, né? Você olha lá, você fala, olha, realmente tem uma interface, e aí você está implementando a interface, você já sabe quais são os métodos que você tem que sobrescrever, né? Só que assim, a diferença, por ser uma linguagem dinamicamente tipada, ela não consegue garantir, né, que quando você passar um objeto para um outro método, esse método realmente está sobrescrevendo todas as funções. Ele não garante isso. Você pode passar qualquer coisa para lá, né? Na verdade, você não precisa passar de fato um animal. Mas eu estou falando, mas eu acho que o PHP agora ele tem o seu modo estático, né? Então, vou pegar um mais recente aqui. Então, não é assim com relação ao paradigma, né? Tá ligado àquela outra parte, aquele outro conceito que eu falei com vocês com relação à linguagem, ser estaticamente tipada ou dinamicamente tipada. Não, não sei se esse aqui é o melhor. Mas, type declarations. Ó, você já pode aqui, por exemplo, naquela função lá, talvez lá naquela função eu poderia colocar talvez o tipo, né? E trabalhar ela como fosse uma linguagem dinamicamente tipada. Então aqui, talvez, vamos ver lá no try, né? Nessa função teste. Mas aí, por exemplo, aí a diferença é que agora eu estou trabalhando com ele como se fosse uma linguagem dinamicamente tipada. Eu não sei ainda se ele ainda. Ou se tem que colocar aquela tagzinha, né? Olha, ele só pode. Eu posso mandar para ele apenas objetos desse tipo. Teste animal.
É no ponto e vírgula, né, pessoal? O que aconteceu? Deu algum erro aqui. É, deu algum erro. Ou é conexão. Ah, sei lá, vamos lá, porque a gente vai perder um tempo aqui. Mas, então, a questão aqui não é a linguagem PHP, é a linguagem Java. A questão é estaticamente tipada ou dinamicamente tipada? Linguagem estaticamente tipada, você tem que ter interface. Então, por exemplo, lá no Java não tem outra forma que não seja com interface. Linguagens dinamicamente tipadas não são obrigatórias. Você trabalhar com essa ideia de, ah, por exemplo, lá no PHP, no Python também, né, aquela questão de métodos abstratos, mas você pode usar isso como padrão mesmo e por boa prática, você seguir aquilo. E aí, quando alguém lê o código, já sabe, olha, esse cara aqui é um animal. O que que o animal tem? Aí tem esses métodos. Ao invés, e esse método é exatamente dessa maneira, né? Ao invés de ficar na tua cabeça, né? Na tua cabeça já tem, quando você cria sem definir interface, você pode ter mentalmente já dizendo, ó, pensando, poxa, eu vou implementar aqui, mas esses objetos, todos eles têm que implementar esses métodos e a assinatura desses métodos é desta maneira. Mas está na tua cabeça. Você sai do projeto, normalmente você vai começar um projeto, você vai sair, você vai para outra empresa, outro cara vai pegar aquele teu trabalho. E aí, meu amigo, ninguém vai saber o que está acontecendo ali. Mas só essa diferença que é importante destacar. Tudo bem, pessoal? Beleza, professor. Então, o que que a gente queria ver hoje aqui? Vamos ver a questão de interface gráfica, né?